hoje temos connosco a senhora Milcar Mendonça, que é uma pessoa com muita experiência de vida. Confere. Confere. Aliás, eu estou aqui para reclamar precisamente porque há pessoas que têm pouca experiência de vida. Aliás, para mim é uma coisa que não se admite, aliás. Por exemplo, eu estou no supermercado, diz-me a minha esposa: "Oh, Milcar, vê lá se este ananás está bom." Eu pego na lata, cheiro e diz: "Confere." A ver. Desculpe lá, mas cheirou a lata? É muita experiência, mesmo. Muita experiência. A ver, eu vou-lhe dar uma dica. Sim. Esta é de borla. A fruta tem de ser cheirada, não é? Seja a fruta seca, enlatada. Eu primeiro não cheirava latas, atenção. Só que uma vez levei ananás para casa, quando abri a lata, vi que aquilo cheirava a pêssego. Só lá, pronto. A partir daí comecei a cheirar latas. É a experiência que nos ensina, menina, está a ver? Posso dizer-lhe uma coisa? Eu, quando cheiro uma lata, vejo logo o que ali está. Então... que há muita gente que não sabe. Se levam as latas, não sei o quê, porque as latas são todas iguais. Não, e depois, quando chegam a casa, que vêm: "Olha, afinal não era isto." Por isso é que eu, cheiro sempre a lata. Então a experiência ensinou a usar o olfato, foi isso? E a ganhar a vida, menina, não é? Eu comecei com esta brincadeira: cheirar a lata, cheirar a fruta, não sei o quê. Depois o rabinho dos melões, supermercado. Olá, este melãozinho também bom, não é? Agora sou cheirador de rabinhos ali na Alfredo da Costa. As enfermeiras, as enfermeiras trazem-me o bebê e eu cheiro o rabinho, sim, e digo se tem cocó ou não. Está bem? Consoante isto, muda-se a fralda ou não se muda? Então, vou-lhe dizer uma coisa: este nariz que aqui está já permitiu poupar, sei lá, vai mil fraldas, à vontade. Muito este bem. Nariz que aqui está. Dá jeito. E o que é que a experiência lhe ensinou mais? Há muita coisa, rapaz, olha. Por exemplo, a palpar. Eu posso dizer-lhe: hoje não compro nada sem apalpar primeiro. Sempre brincadeira. Tipo, a apalpar sacos de carcaças, até ovos a palpo, tudo. Vou comprar um carro a palpo. Tipo, olá, isto é bom ou não? Não é? Tipo, o material é bom ou não? Sempre. Normalmente chego a casa com a gemada já feita. Na parte dos ovos, estou à vontade. Mas lá está, pronto. O seguro morreu de velho. Agora, imagino que eu não apalpava. Em vez de levar ovos, levava arroz. Não. Vivendo e aprendendo. Vou dizer uma coisa: lema de vida, apalpa e confere. Apalpa e confere, sempre. Então, mas apalpa mesmo tudo? Tudo. Eu, neste momento, estou a apalpar tudo. Compro um melão a palpo, compro um carro a palpo. Eu lhe digo, palpo tudo, não é? No outro dia, o meu cunhado dizia-me assim: "Olha lá, a minha Marlena dançou o Cuduro." Fui lá, palpei. Não era Cuduro, é Sevilhana. Se eu nunca tenha palpado a Marlene, nunca se tinha sabido se ela andava a dançar Cuduro ou Sevilhana, está bem? Nada chegou a palpar, é preciso ter muita experiência, sabe? É o que eu lhe digo: um principiante não palpa a belisca, isto estraga as coisas. Senhor Milcar Mendonça, tão sensorial, muito obrigado pelos seus ensinamentos, fica registada a reclamação. Ora, confere, muito obrigado. Já agora, estou a olhar para a sua blusa, estou aqui na dúvida se isso sou o tecido, porque não posso cheirar o papá, não. Não mexe. Só para ter a certeza.